Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo. A Aninha da Paraíba aqui de novo. Vamos falar do signo de Câncer, previsão para fevereiro de 2003. Para as pessoas que nasceram entre 21 de junho a 22 de julho. 21 de junho a 22 de julho. O que eu vejo para o canceriano que nasceu nessa data? Vamos começar com a vida amorosa. Para novos relacionamentos, eu vejo que vai começar com uma aventura e vai e continuar, dar uma continuidade em uma coisa mais séria. É, para a vida amorosa desses que estão começando um relacionamento, cuidado com gravidez indesejada, porque os caminhos estão abertos para esse ciclo de pessoas para fevereiro. Gravidez está em aberto. Então, para quem deseja uma gravidez, Deus abençoe. Para quem não deseja, cuidado, se cuide. Aqui eu vejo os caminhos abertos nessa área. Para quem está em um relacionamento, olha, eu vejo brigas e desentendimento por falta de confiança. Tem uma terceira pessoa no meio envolvida, cuidado, cuidado. Olha, essa pessoa, quem está em um relacionamento, quem está em um relacionamento com estabilidade, vocês têm um relacionamento estável, eu vejo um desentendimento, um desgaste, briga por causa de uma terceira pessoa que está envolvido com o teu cônjuge. Mas o teu cônjuge não tem interesse em ficar com aquela pessoa, tem interesse em ficar com você. Então, cada caso é um caso, cada pessoa é uma pessoa. Então, se você, não adianta você pedir separação e na semana que vem pedir para votar ou então procurar macumbeiro, né, minha filha, para fazer o outro votar. Então você tem que pensar duas vezes antes de tomar uma atitude e uma decisão, porque eu vejo que ele quer ficar com você. Mas a decisão cabe a você tomar. Não estou mandando você ser corna, não, tá? Estou mandando você ser inteligente e ser sábia para saber contornar essa situação. Às vezes a gente diz assim, vou me separar dele, botou chifre em mim. Aí lá na frente eu vejo a mulher arrumando pior do que ele. Então são coisas que você tem que pensar. Eu não estou mandando você aceitar ser corna não, tá? Mas aqui eu vejo briga e desentendimento causado por isso, tá? Então o jogo tá falando que você é uma mulher forte. Ou é um homem forte quem está me escutando? É uma pessoa que é o alicerce dessa casa. É uma pessoa determinada, que sabe aquilo que quer, que almeja, corre atrás, faz tudo pela pessoa, pelo teu companheiro, pela tua família. Mas aqui eu vejo que você é uma pessoa muito raivosa, muito autoritária, muito braba. Entendeu? Então, cuidado em falar certas palavras, em tomar certas atitudes. Porque eu vejo que você continua sendo rainha do seu lar, tá certo? Rainha do seu relacionamento. Mas tem uma terceira pessoa aí querendo atrapalhar vocês. Vamos, canceriano, que nasceu no dia 21 de janeiro a 22 de julho. Esse grupo de pessoas, previsão para fevereiro no campo financeiro e profissional. Para pessoas no campo financeiro e profissional, pessoas que nasceram no dia 21 de janeiro a 22 de julho, previsão para fevereiro de 2023. Financeiro e profissional. Aí, fevereiro agora tá pesado, viu? Foi pagamento.
de pessoas será demitido. Um grupo de pessoas, cancerianos, que nasceram dia 21 de junho e 22 de julho, agora em fevereiro, vão ser cortados da folha de pagamento, tá bom? Então, eu vejo que regresse para novos empregos, novos trabalhos, que você vai conseguir vaga e vai se adaptar. O trabalho é o emprego que aparecer, tu corre atrás, tá? É, para quem investe muito em comércio, no setor profissional, eu vejo que fevereiro vai ser bom no campo financeiro, tá? Então invista em propaganda no teu serviço, porque eu vejo a chegada de clientes trazendo dinheiro para você. É, o início do mês vai ser um mês meio parado, meio difícil, profissionalmente falando, mas depois das primeiras semanas vai ser lucro. A estabilidade vai ser boa. O jogo pede para você não fazer sociedade, não confiar em todo mundo, senão você vai ter perdas e dificuldades. Esse é o profissional e... financeiro. Está aberto para novos empregos. Ali eu vi, né, que eu vi muita gente sendo cortada do profissional, mas se adaptando a novos empregos, tá, gente? É, o lado saúde. A saúde do canceriano para fevereiro de 2023. Olha, a saúde da maioria das pessoas aqui, eu vejo passando bem, certo? A maioria das pessoas aqui, o que me chama a atenção para esse jogo é pessoas com problemas crônicos, dores de coluna, dores nas juntas e também cálculos renais. Cálculos renais, tenham cuidado, certo? Porque eu vejo pessoas com fortes dores. Tanto na lombar da coluna, doenças crônicas, como problemas renais. Eu vejo aqui cálculos. Esses cálculos estão nos rins e nas vesículas, tá bom? Os demais pessoas que não estão passando por esses problemas, eu vejo que vai ocorrer tudo bem na sua saúde para fevereiro. As pessoas que são obesas, o jogo está me falando para... você se interessar mais por exercício e ter um pouco mais de controle da tua saúde, porque futuramente você vai ter problemas sérios. Futuramente você vai ter problemas sérios por causa da obesidade. Você que está enfrentando esse problema aí, com obesidade. Então trata de correr e cuidar de si próprio. Melhora a qualidade de vida. Falando agora do espiritual. Espiritual de canceriano que nasceu dia 21 de junho e 22 de julho. Eu quero saber do espiritual dessas pessoas para fevereiro de 2023. Espiritual. A maioria aqui eu vejo que o espiritual está em dia, só a minoria que tem uma tendência a ter perdas na sua vida profissional, amorosa, financeira e saúde, principalmente essas pessoas que estão passando por esses problemas, é espiritual, tá? Às vezes a gente tem doenças que são espirituais e tem doenças que são físicas, certo? Então esses males aqui são espirituais.
Aqui, e tem cura, pelo que eu vejo aqui, tratamento, tá? Mas você tem que cuidar do seu espírito para obter essa cura aqui. Quando você vem sentir a dor, tanto você tem que tomar medicamentos físicos, quanto receber o tratamento espiritual. Tem uns casos de Allan Kardec que eles fazem esses tratamentos espirituais, tá? Lá eles não cobram nada, são gratuitos. E assim, às vezes quando você tem, às vezes não, é uma coisa concreta e certa. Aquelas pessoas que têm mediunidade e não se cuida, tem muito a saúde afetada. Aí a dica, tá? Tiragem respondida, que Deus abençoe mês de fevereiro de 2023. Um cheiro para você, canceriano. Quem gostou, deixa teu like, deixa teu comentário. Beijo.